sem confronto, momento algum, sou da paz, porque hoje eu tenho ainda a conseguir as coisas e resolver ainda o maior ferramenta que nós temos, pode ter certeza que é o diabo. Pode ter certeza disso. Mas, vereador Sebastião, eu não concordo na Vossa Excelência de estar para fiscalizar e sabe o nome de uma pessoa que chega nessa casa no dia. Porque se eu soubesse, eu dizia que Brasil é nada, como governado, Brasil é governado, Brasil é governado, eu sou preso. Eu dou a palavra, eu queria que a Vossa Excelência tomasse providência disso, eu dou a palavra. Ok. Então, no dia que eu souber que uma pessoa, está em situação dessa irregular, vocês podem ter certeza que, assim como eu já participei de comissão de investigação, aqui nesta casa, com o vereador Valmir e com a vereadora Cristina, nós trouxemos relatório, ofício, nominando o nome de cada uma pessoa que foi ouvida e colocando aqui nessa casa. Isso é o mínimo. Então, eu não concordo quando as pessoas dizem que está para fiscalizar e envolve certas coisas. E outra coisa que nós lembramos aqui nessa casa, que está sobre a autonomia da mesa diretora desta casa, foi os encaminhamentos desses programas de Casa Minha Vida. O que esta casa, que fez o papel inicial, atuou e pediu à Caixa o retorno das informações. Se a Caixa não deu ainda, a mesa diretora tem como trazer de novo a discussão para cá, para tentar investigar a Caixa. Investigar a Caixa. Esse é o procedimento. E não eu posso dizer que existe vários tipos de denúncia e que se não dá nada para me comprovar. Agora, na hora que tiver dados na minha mão que me comprovam, vocês vão dizer quem é o Zé, vocês vão saber quem é o Zé e o Francisco, que eu não fui votado aqui para encobrir coisa errada de ninguém. Isso é parte do que eu vou e o povo sabe o que eu faço. Muito obrigado.